Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar uma técnica, uma dobra de casaco bem pesadão, ó, de frio intenso. Eu vou guardar eles, porque já passou o frio aqui na minha região. Vou guardar eles na caixa ali embaixo, todos dobradinhos, e vou deixar mais espaço aqui em cima, né? Comprar umas roupinhas de verão. Se não é inscrito no canal, eu já quero te convidar para se inscrever no canal. E você que já é velho aqui, tá? Deixa um like aí, compartilha com os amigos esse vídeo e também comenta ideias de vídeos que vocês querem ver por aqui, tá bom? Então bora pra dobra. Primeira coisa, vou colocar o meu casaco aqui e eu quero que a frente dele fique à mostra. Então eu vou virar a frente para baixo. O que eu quero que fique mostrando vai ficar para baixo, tá? Esse casaco, ele é lindo e maravilhoso. Mãe perdeu o Playboy. Legal. Então eu vou dobrar um lado, como se eu estivesse dobrando uma camisa, tá bom? Normal. Eu venho com a minha manga, em vez de fazer assim, ó, eu vou dobrar, fazer assim com ela, tá? Fazer a mesma coisa, aproveitar as linhas aqui que tem de costura, para não ficar muito marcado. Sendo que eu acho que esse tecido aqui nem deve amassar. Pronto, aí já ficou aqui, ó, todo bonitinho. Eu vou agora subir aqui com ele. Subir, primeira parte. Vou envelopar? Não, não vou envelopar, não. Vou deixar ele assim, melhor. Ó, olha que lindão, gente. Amei. Ah, Jamais, eu quero envelopar. Como que eu faço? Você faz o mesmo processo que tá aqui, porém você vai encaixar as coisas aqui dentro. Pega essa parte aqui que fica, né, embaixo, e essa parte aqui eu vou abrir e vou colocar aqui dentro. Pode ser assim também. É, tá bom, assim também dá certo. Tá? Está envelopado, um envelopão, né? Que eu não quero ficar dobrando muito ele. Eu tenho um outro aqui de outro tecido. Tecido mais de linha. E aí, se você também quiser usar gabaritos, pode usar um livro, tá? Eu não tô usando aqui porque vão ser só três casacos e os cachecóis. Cachecóis? Cachecol, sei lá. Não sei qual é o plural de cachecol, não. Dois aqui, tem mais um que tá ali. E aí, esses negocinhos, né? Esses acessórios aqui. Esse cachecol, dobrar pra lá e pra cá também, gente. Não tem mistério, não. Agora eu vou colocar tudo dentro da caixa. E até o próximo inverno ou alguma viagem que surgir. Quem quiser patrocinar uma viagem, vai aqui. Ó. Prontinho. Vamos pegar a caixa. Não tem problema por pôr esse da minha caixa aqui, porque eu não vou usar isso aqui com frequência, né? Deixa eu dar uma limpada nessa caixa. Você pode até forrar essa caixa também, gente. Você, ai, tô meio insegura, acho que eu vou. Só que não pode fechar muito, tá? Senão vai mofar a sua roupa. Pode pôr alguma coisinha de mofo dentro. Essa aqui ela é toda furadinha e ainda tem esse buraquinho. Então, bem difícil dela mofar. Vou colocar aqui os casacos. Pode colocar um em cima do outro? Pode, porque eu não vou ficar tirando toda hora, né? Mas se eu quiser deixar à vista, eu vou ter que obedecer o tamanho da minha caixa. Então, no caso aqui, eu teria que diminuir o tamanho da dobra e colocar todos de pé, para poder ficar assim, ó. Só que é uma caixa que eu não vou ficar mexendo, né? Porque o frio passou, o frio voltou, eu vou tirar tudo daqui e vou colocar lá. Então, eu vou colocar um em cima do outro. Mas tem como você colocar assim, ó, aí você vê tudo que tem aí dentro, tá? Mas no meu caso, eu prefiro colocar assim. Menos dobras.
São duas. Pronto. Então, ó, última peça que eu dobrei, dobrei do mesmo jeito que os outros, vou colocar aqui também. Agora vamos fechar a caixinha, guardar, etiquetei roupas de frio. E agora vou colocar essas colmeias aqui, ó, de chinelos, aqui. E olha como ficou maravilhoso, gente, espaço. Super amei. Beijo pra vocês, Deus abençoe muito a sua vida e até o próximo vídeo. Tchau!